Está chegando em Cabo Frio? A NET. Sim, a mesma banda larga que está presente em diversas cidades do Brasil. Agora, quer fazer parte da sua vida. Por isso, a NET está investindo em estrutura e tecnologia aqui na cidade. E em breve, vai chegar com muito entretenimento, conectividade e ultra velocidade. E aí, que tal receber a NET na sua casa? Vem aí uma nova conexão. NET e você.